pessoal, fica perfeito. Isso aí. Então já passei as medidas dele, né? Esse parafuso aqui, ó, é o que regula. Ele fica mais ou menos aqui da espessura da serra, um pouquinho para fora da serra. Aí eu usei um parafuso com arruela, usei aqui uma porca garra, fiz o rebaixo para ela ficar certinha, tá? E o mais é isso aí. Quem quiser fazer o seu aí, fica a dica, ok? Um grande abraço a todos aí, né? Peço a todos aí que se puder deixar um joinha para nós lá, fazer um comentário, né? E se puder, quem não for inscrito, se puder se inscrever lá para dar uma força pro canal, pra gente estar postando mais vídeo, fazendo mais projeto. Ok? Um abraço a todos aí, fica todos com Deus. Aí pessoal, já cortei aqui. Tirei o pedaço aqui. Queria mostrar cortando isso aqui, mas esqueci do celular no modo para receber mensagem. Chegou uma mensagem do WhatsApp. Quando chega, ele corta o vídeo, ele para automaticamente. Aí tirei, como falei para vocês, dividi em dois, né? Agora ele vai ficar. Vai ficar a medida de quase 11 centímetros, 10,8. Aí vai ficar dessa forma. Agora eu vou abrir um rasgo da tupia aqui, ó, fazer um rasgo aqui pra colocar esse parafusinho aqui pra pôr essa borboleta aqui. Aí eu vou fazer, vou preparar a tupia lá e mostro fazendo. Agora eu vou fazer um furo aqui dentro. Fazer um furo aqui, ó. Tá. Agora aqui, pessoal, aquele pedacinho de madeira que eu usei, ó, eu vou pregar ele aqui, ó. Vai ser pregado aqui, ó. Tá? Eu vou colar ele aqui e depois parafusar. Pra ele ficar bem, bem certinho, ok? Thank you.
fazer um pré-furo. A gente tá colocando aqui. Rebaixo aqui para cabeça do parafuso entrar aqui dentro, tá? Não esquecendo, pessoal, que ele tem que ser pregado do lado de cá, onde que vai abrir, ó. Aí tem que ser pregado aqui o parafuso. Ok? Vou tirar essa parte aqui, ó. Cortar aqui com a segueta. Aí, pessoal, fica perfeito. Então, no mais, é isso aí que eu queria mostrar pra vocês. Como que faz, né? Que vocês tinham me pedido aí já. Aí é isso aí. Então, já passei as medidas dele, né? Esse parafuso aqui, ó.
é o que regula. Ele fica mais ou menos aqui da espessura da serra, um pouquinho para fora da serra. Aí eu usei um parafuso com arruela, usei aqui uma porca garra, fiz o rebaixo para ela ficar certinha, tá? E o mais é isso aí. Quem quiser fazer o seu aí, fica a dica, ok? Um grande abraço a todos aí, né? Peço a todos aí que, se puder deixar um joinha para nós lá, fazer um comentário, né? E se puder, quem não for inscrito, se puder se inscrever lá para dar uma força pro canal, pra gente estar postando mais vídeo, fazendo mais projeto, ok? Um abraço a todos aí, fica todos com Deus.